Seus sonhos não precisam de plateia, eles só precisam de você. Acredite! Olá, gente linda! Tudo bem com vocês? A paz do Senhor Jesus, espero que estejam todos bem. Gente, eu não poderia deixar de mostrar essa perfeição de orquídea para vocês. Essa é a Phalaenopsis montreux. Gente, olha a cor dessa planta. É muito linda. Olha o brilho dessa flor. Maravilhosa, né? Divina essa fal. Olha, o vegetal dela tá muito lindo. E é uma planta que floresce muito bem. Tá sempre florida, gente. Magnífica. Phalaenopsis montreux. Para quem quiser adquirir uma igual. Ela é bem escura, é quase vermelha. Maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado. Já se inscreve no canal. Ative o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. Deixem o seu joinha e compartilhe com seus amigos. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.